espectador. Estamos a falar diretamente do estádio da Gandra. É o Portugal Checoslováquia, uma das partidas integradas no nosso grupo do Supremo para o Campeonato Mundial de Futebol de Estado, que vai realizar em 2006 no México. Possivelmente um minuto de jogo. É Portugal que atacava e no jogo o guardião do Checoslováquia é ser o Félix. Podemos desde já informar a constituição das equipas. A seleção nacional apresenta o guardião centro na baliza. Na defensiva, João Pinto, Lima Pereira, Eurico e Inácio. Na linha média, Carlos Manuel, João Pacheco e Jaime Magalhães. Também faz o setor intermediário e lá na frente, o Bom e o Diamantino. Enquanto a suplente pela equipa portuguesa, teremos Damas, Álvaro, Cícero e Jean. Enquanto a equipa da Checoslováquia, o guardião é no Closco, na defesa Jacobé, Proxy. Viola, Rafa e Pérez. Depois Jamaica e Camarões. Na frente, Ondra, Jamaica e Nosso Pérez. É portanto um jogo de extrema importância para a equipa portuguesa, este que está a efetuar em casa, no estádio das Antas, depois daquela brilhante vitória alcançada na Suécia, no dia 12 de setembro último, em que a equipa portuguesa, agora orientada por José Torres, conseguiu marcar um golo que poderá ser precioso, uma vitória preciosa para o seu apuramento para o México. Este é o segundo jogo da seleção nacional, é o primeiro da seleção da Checoslováquia. Esperemos que pelo menos seja um bom espetáculo e que a seleção nacional possa, a partir daqui, dar um bom passo para a tão almejada qualificação para o México 86. A equipa portuguesa no ataque, como lhe compete. Inácio, ali falta. Falta sobre Carlos Manuel, o árbitro é o britânico George Kirtney. O livre já marcado, mal. A equipa portuguesa a ter algumas dificuldades de penetração, o que é natural. A equipa checa vem aqui para obter um bom resultado e esse bom resultado para ser a perder por pouco. Mas nunca se sabe, a Checoslováquia é uma seleção que em 1980 foi campeã europeia. Atenção, a equipa portuguesa no ataque. O centro de Inácio, espera o coração da área, corta ali um jogador da Checoslováquia. Mas seguimos a equipa checa, campeã europeia em 1980. É uma equipa de leste e por isso apresenta um futebol calculista, um futebol frio, com que a equipa portuguesa terá de contar principalmente na zona defensiva. É Eurico a deixar o esférico rolar na sua área para as mãos de Bento. Recordemos aqui que esta seleção, de certo modo, é uma sequência do trabalho desenvolvido a conta do europeu. Uma seleção que agora é orientada pelo José Torres. José Torres, que foi um dos jogadores portugueses naquela célebre campanha dos Magritos em 1976, quando Portugal obteve um brilhante terceiro lugar. Terceiro lugar que a equipa portuguesa também obteve neste último europeu, como se recordam, disputado em França. Terá que chamar os defesas checos, terá que os tirar ali da sua zona defensiva, apesar de a equipa de Mazopuk, um grande nome do futebol checo, de não vir aqui atuar cerradamente na defensiva. A equipa tem dois homens lá na frente, um deles
o número 7, que é Janeca, é o mais adiantado. E depois os extremos, tanto do lado esquerdo como do direito, acompanham quando a equipa ataca. O Jean Pacheco. O toque lateral para a esquerda para Inácio. A equipa checa fazer um homem a homem e a não deixar a equipa portuguesa progredir no terreno. E é já a Checoslováquia que parte para o ataque. O jogo desenrolar-se nestes primeiros minutos na zona do miolo. Ainda as equipas a estudarem. Recordemos que a seleção portuguesa efetuou aqui no Estádio das Antas já há 3 jogos ao longo do historial de confrontos com esta seleção da Checoslováquia. A equipa portuguesa aqui no Estádio das Antas alcançou 3 empates. Esperemos que hoje, neste quarto jogo, isso não se verifique. Que a equipa portuguesa possa vencer, possa dar um bom passo para a qualificação no México. Qualificação esta que também terá de depender naturalmente dos restantes confrontos com outras equipas do nosso grupo. São elas a Suécia, que já ficámos vencendo por uma bola a zero. A equipa da Alemanha Federal, sem dúvida, a mais favorita. Quanto mais não seja no plano teórico e também a seleção de Malta. No plano teórico também a equipa mais fraca deste grupo. E a equipa checa que a lançar o seu perigo contra-ataque. Eurico a recuar para dentro. Muito bem. E é Carlos Manuel vem buscar o Férico cá atrás. Procura um companheiro a quem dar o Férico da Checoslováquia. Foi Jakubek a tirar pela linha lateral. Já aconteceu. Entrada na área, muito bem, mas houve ali um corte da defensiva da Checoslováquia. Já pensei que poderia ter solto a bola logo à primeira, depois da primeira pinta, mas preferiu fazer uma jogada individual e perdeu a espera. Que tem o esférico. Muito perigoso. O jogador percebe a bola na área de Portugal e depois Inácio. Muito bem. A trocar para dentro. Muito bem. Muito serena a defensiva portuguesa. Para, como já dissemos, de calcular perante estes rapidíssimos cheques de futebol muito práticos, muito calculista e de bom porte atlético. Já é para ser para a direita para João Pinto. A ser observado na sua ação é falta, indica o árbitro britânico Josh Kersney. Falta já apontada Carlos Manuel a lançar. Era Zé Magalhães, corta a defensiva da Checoslováquia. Podemos dizer que o Estádio das Antas não apresenta o meio-centro, mas talvez isso tenha uma explicação. É que os bilhetes são bastante caros e também os sócios do Futebol Clube do Porto pagaram 1000 escudos para presenciar este jogo. Está um belo dia de sol e talvez as pessoas preferissem ficar em casa. Daí a explicação do Estádio das Antas não se encontrar cheio. Há algumas clareiras. Serão aqui sensivelmente 30 mil pessoas.
para fora. Bola no grande círculo. É Janeka. Ele é o motor desta equipa da Checoslováquia. O corte foi de Inácio para fora. A Checa instalada no meio campo português. Tentativa de progressão e é canto. Foi Inácio que cedeu o primeiro canto da partida e contra Portugal. E vai lá para marcar o pontapé de canto. É Jarolim. Sem pressa da equipa. A equipa checa. E o centro vai partir para o coração da área portuguesa. Foi um centro rasteiro. Capta Carlos Manuel. E parte a equipa já para o ataque. Não tem ninguém na frente. É Jaime Pacheco que é obrigado a vir atrás. E é Diamantino agora. O passe para a direita. Muito bem para João Pinto. João Pinto a progredir, o passo para Jaime Galhães, muito bem, ao centro, e depois Diamantino é o golo. É o golo de Portugal. Diamantino, bela jogada do lado direito da seleção portuguesa. Excelente golo. Recordemos a jogada, foi um lançamento de Carlos Manuel, a jogada partiu do miolo, Carlos Manuel para João Pinto e este para Jaime Pacheco. E a sorte que estes dois jogadores que entendem perfeitamente porque atuam no futebol do Porto, eles estão habituados a fazer este tipo de jogadas e vejamos a repetição. Estamos no ar para o primeiro canal da RTP. Muito boa tarde, numa altura em que se festeja o golo da seleção nacional. Foi um golo de Diamantino, uma bela jogada, foi o primeiro grande lance desta partida, caracterizada nestes primeiros 14 minutos, quantos decorrem até este momento. É um futebol a meio campo, uma Checoslováquia que apresenta aqui um futebol calculista, um futebol típico dos países do leste. A equipa portuguesa tem estado a estudar, a Checoslováquia tem estado a atuar muito bem na defensiva, com muitas cautelas, e agora, aos 13 minutos, alguns minutos antes, ou poucos segundos antes de entrarmos em contacto com os telespectadores do programa Zig Zag, obteve o seu primeiro golo, um golo de belo efeito, foi Diamantino, depois de um cruzamento de Jaime Magalhães. Como notas à margem, podemos dizer que o Estádio das Antas não apresenta uma grande enchente. Esperava-se, de facto, que o calor de gentes do Porto enchesse o estádio. No entanto, este facto poderá ter uma explicação. É muito simples, o preço dos bilhetes é caro. Os sócios do Futebol do Porto pagaram para os lugares de bancada e cativo 1000 escudos. O dia está ótimo, está um sol maravilhoso. Não há vento e talvez as pessoas optassem por ficar em casa ou ir, quem sabe, até à praia ou até ao campo ou ficar em casa a ver o zig-zag. É um jogo, como todos sabemos, de grande importância para a seleção nacional depois da vitória na Suécia por 1-0. É um jogo em casa que teremos de vencer se quisermos manter intactas as nossas aspirações para o Mundial do México, que, como se sabe, se realiza em 1986. Podemos desde já dizer que a equipa portuguesa alinha com Bento, João Pinto, Lima Pereira, Eurico Inácio no quarteto defensivo. No miolo, Carlos Manuel, Jaime Pacheco, Jaime Magalhães e Frasco. E na frente, o Gomes e o Diamantino. No banco, José Torres, o técnico da seleção, tem Damas, Álvaro, Virgílio Futre e Dejão. Quanto à equipa da Checoslováquia, Miklosko é o guarda-redes. Na defesa, Jakubek, Troke, Fiala e Rada. Depois, na linha média, Berger, Janeka e Jarolim. No ataque, Ondra, Zelensky e Novlicek. No banco, o treinador checo Mazopust, um grande nome do futebol checo. Ele que conhece perfeitamente o Eusébio Torres, José Augusto, dos anos 60, quando do nosso brilhante feito no Mundial. Mazopust tem no banco Levi Chovanec, Vitek, que vinha rotulado como o melhor jogador desta seleção da Checoslováquia. No entanto, Mazopust terá colocado no banco como trunfo, talvez, e agora que a equipa está a perder por 1-0. Tem também no banco Misinek e Strancic. A equipa checa, conforme estão a ver, que tenta agora o ataque, é natural. A equipa está a perder por 1-0. O gol foi apontado aos 14 minutos por Diamantino, conforme já referimos. Aí é natural que a equipa checa agora tente o ataque.
No entanto, a equipa veio até aqui ao estádio das Antas, talvez com o objetivo de perder por poucos, uma vez que, sem sombra de dúvida, esta equipa portuguesa é favorita para este jogo, é neste momento também a favorita para o nosso grupo de apuramento, fez um jogo, venceu por 1-0 na Suécia e, portanto, está bem caminhada para a nossa qualificação. É já Magalhães aqui em grande plano, e é o lançamento. E o corte, muito bem, Lima Pereira a tratar para o guardião Bento. Começou de facto bem para a equipa portuguesa este jogo com a Checoslováquia. A vencer aos 14 minutos por uma bola a zero, já é bom. Esperemos que a equipa consiga manter este resultado ou ampliá-lo, uma vez que o maior número de golos poderá ser benéfico para a equipa nacional em caso de igualdade pontual. E esperemos que isso não aconteça, que Portugal que consiga vencer o grupo, ou pelo menos ficar em segundo lugar, o que dará acesso ao México para o ano. É frasco o lançamento para Carlos Manuel, a equipa checa pretendia a posse do esférico, não, é Carlos Manuel, atenção, ele vai sozinho e é derrubado em falta, nítida. Jorge Cartney, o árbitro britânico, a marcar, perentório. Não há dúvida, era uma jogada bastante perigosa do ataque português, Carlos Manuel, e tinha no seu lado esquerdo Jaime Pacheco. Enquanto não se marca o livre, poderemos dizer que o Estádio das Antas já teve três Portugal, Checoslováquia. Um deles particular, um para o Europeu e um para o Mundial. Os três jogos empatamos. Esperemos que hoje a equipa portuguesa consiga a sua primeira vitória aqui no Estádio das Antas, em jogos oficiais. É Carlos Manuel e Diamantino. Carlos Manuel a tomar muito balanço, irá tirar direto, talvez. Diamantino faz uma finta. Ainda não, o remate pronto, mas Jorge Cartney vai mandar repetir. A barreira não estaria à distância regulamentar. É novamente Carlos Manuel e julgamos que irá atirar direto. Exatamente. O remate, a bola a bater na barreira, a ressaltar para João Pinto. A equipa checa neutralizar ali na sua defensiva. Entretanto, Jaime Pacheco mais rápido, vai partir o cruzamento. Gomes ali aparecia. Há ali um deslize e é pontapé de canto. Era Frasco que aparecia em boa posição. Houve ali um deslize de um defensor da Checoslováquia. E é o primeiro pontapé de canto que beneficia a equipa portuguesa. Já houve um pontapé de canto que prejudicou ou beneficiou a equipa da Checoslováquia. É Jaime Magalhães, o toque curto para Diamantino. Também para Jaime Magalhães, está a fazer uma bela partida. Adentrou ao esférico, mas o árbitro entende que... Exatamente, vai marcar livre em direto. Foi o seu fiscal de linha, do lado da bancada coberta aqui do Estádio das Antas, que o informou dessa falta e Jorge Cartney a marcar. É um lance bastante perigoso. O duo da barreira da equipa checa, da defesa da checa, não está à distância. Agora sim é... O remate pronto e Nikolsko a deter o esférico. E retomamos a transmissão desta partida. A equipa portuguesa no ataque. Recordemos que vencemos por uma bola a zero. Neste momento, golo de Diamantino num belo golpe de cabeça. Numa jogada bem culminada do ataque português. Portugal que já teve outra ocasião para marcar, mas a defesa da Checoslováquia e nomeadamente o seu guarda-redes conseguiu evitar. É o corte de um checo. É o número... E agora o esférico pela linha lateral. É o lançamento para a equipa checa. Janeca vai executar o lançamento. É Ondra de posse do esférico, mas lateralmente. A Checoslováquia não progrediu.
Jarolim, o seu passo de espera, olha para a sua direita, volta-se para a sua esquerda, o passo lateral para Zelensky. E o cruzamento lá para o lado direito, aí está Lima Pereira a cortar, Jean Pacheco a auxiliar a sua defesa muito bem, e a partir para o contra-ataque, Carlos Manuel, um toque a ganhar, precioso, é Frasco. Frasco para Carlos Manuel, ele tem apenas um defesa checo ao seu lado, e é o corte, muito bem, Jorge Kertin não falta. O toque lateral. E é Janeca, sempre ele, ali a comandar as operações no miolo e sempre que pode também na linha ofensiva. Ele aqui está, o toque lateral, perigo para a seleção portuguesa, o toque e depois Inácio a safar. É natural este pendor um pouco mais ofensivo da equipa checa. Estamos com 23 minutos de jogo. A equipa de Mazaposto encontra-se a perder por uma bola a zero e tenta um resultado mais favorável. Muito bem, agora a defesa portuguesa. Foi o toque de Lima Pereira para Bento. Lima Pereira outra vez. E de novo o esférico nas mãos de Bento. Um jogo calculista por ambas as equipas. Portugal não lhe pertence, nesta altura, a iniciativa do ataque. Está a vencer por um bola a zero. No entanto, a equipa checa refugia-se no seu meio campo. Frasco agora a tentar chamar o adversário. O toque para Jean Pacheco. Mais para a esquerda para Inácio. A incorporar-se muito bem dos defesas laterais portugueses. E agora o passe de Diamantino era muito bem visto. Era muito bem visto, só que Jaime Magalhães não estava no seu posto. Jaime Magalhães havia-se incorporado no ataque, mas fletindo para a zona central. O passe de Diamantino era, de facto, primoroso. Mas os checos agora de posse do esférico. Lima Pereira, o corte, muito bem. Frasco, no miolo, novamente para Lima Pereira. Inácio procura um companheiro quem dar, oferece a Lima Pereira para o lado direito, já Magalhães, Frasco, Carlos Manuel, corre do lado direito Inácio, Carlos Manuel não lhe dá o esférico, dá-lhe agora muito bem, Inácio vai captar dentro das quatro linhas o cruzamento de pronto, não está lá ninguém da seleção portuguesa, está apenas o defensor da equipa da Checoslováquia, e para ele se ala. Novamente o passo para a direita, Jaime Pacheco, Gomes, e vai haver um remate de Diamantino mal. Diamantino escorregou e gorou-se mais um lance de perigo para a defesa checa. Muito bem Portugal, sempre que ataca, a criar muito perigo, muito pânico junto da baliza de Miklosko. ...25 minutos quase deste jogo aqui no Estádio das Antas. Recordemos que é o Portugal-Checoslováquia, o segundo jogo da seleção portuguesa neste grupo de apuramento para o Campeonato Mundial do México. 1-0, golo de Diamantino aos 14 minutos desta primeira parte. Equipa checa agora no ataque. O corte de Jean Pacheco muito bem a auxiliar a defensiva. No entanto, a bola salta para os jogadores checos. É Ondra, que posse do esférico, lateralmente para o defesa lateral esquerdo, Rada. O cruzamento de Bento está lá, seguro, a captar o esférico. Bento, que foi um dos bons jogadores da seleção portuguesa no último campeonato de Europa. Recordemos aquele célebre jogo com a França, que poderia ter dado a participação portuguesa na final do campeonato. A equipa portuguesa, depois de estar a vencer por 2-0, aliás por 2-1, veio a perder o jogo por 3-2. Um jogo em que Bento esteve à altura da sua categoria, executando um punhado de belas defesas. Esperemos que a sua forma que se mantenha e que as redes portuguesas se mantenham invioláveis neste grupo de apuramento para o Mundial. É Inácio do lado esquerdo da defesa portuguesa. Eurico, nitidamente os portugueses a chamar os checos, e eles não vêm. Agora Eurico para Lima Pereira. Portugal serve-lhe perfeitamente este 1-0. No entanto, terá de acautelar. Ou terá de, pelo menos, marcar o 2-0.
golo esse que seria o golo da tranquilidade. No entanto, ainda é muito cedo. A Checoslováquia não é uma equipa qualquer. É uma equipa que poderá causar aqui surpresas. E, portanto, há que defender este resultado, mas defender com cabeça, tronco e membros. É a Checoslováquia no ataque. Era Jarolim. O corte vem para Checo para Carlos Manuel. Carlos Manuel tentava dar para Diamantino. O corte foi do central para o Kés. E está Zelensky para o número 6, Berger. Mais para a direita ali, um toque de Eurico. Bem, agora o árbitro britânico. O toque de Eurico e a falta. Uma falta que poderá ser perigosa. ...27 minutos decorridos desta partida. Um jogo que ainda, apesar de quase estarmos a atingir a meia hora, é um jogo ainda em característico e de estudo mútuo. Não obstante, a equipa portuguesa estará já a vencer por 1-0. E é o cruzamento para a área de Bento, o corte de Gomes. Ali está também o goleador da seleção a auxiliar a sua defesa. Equipa homogénea, equipa sempre que defende, defende com 10 jogadores, apenas algum avançado, o Carlos Manuel ou Jaime Pacheco. Gomes muito bem, tira a partida do passe mal feito de um defensor da Checoslováquia. O passe para João Pinto, não está ninguém agora, faz um compasso de espera, vai centrar muito. E era muito perigo para a equipa checa e Gomes teve o segundo golo português nos pés. Mas houve um defensor checo que na hora H meteu a perna e a bola foi para além da linha final. É pontapé de canto, segundo que beneficia a equipa portuguesa. Diamantino vai lá para executar este canto. E quero esclarecer que a equipa portuguesa, se forçar um pouco, poderá tirar partido da defesa um pouco permeável da equipa da Checoslováquia. Já por 2 ou 3 vezes os seus defensores se mostraram um pouco ineficazes para aliviar o esférico e os jogadores portugueses não contavam com estas ofertas. É Jarolim, lateralmente, para Janeca. Jarolim, Janeca, mais para a direita, para Noflicek e a defesa portuguesa a conjuminar. Dentro para a frente. Mas ali um corte da defesa checa. Vai lá Inácio. Junto à linha lateral. E o passo para Bento. Mal feito. Bento quase a colher o esférico fora das 4 linhas. Mas não. O passo para Eurico. Eurico para Jaime Pacheco. Um pouco recuado. Ele é um dos motores, se não o principal motor da equipa portuguesa. O passo para Frasco. Jaime Pacheco e Eurico. A equipa portuguesa a chamar os checos para o seu meio campo. Os checos não vão no engodo da seleção portuguesa. Lina Pereira, o jogo a passar por uma fase de monotonia. Diamantino na direita. Tem Jaime Magalhães. Dá-lhe a bola, portanto o corte da defesa contrária. Frasco em luta com um jogador checo, a falta, indica o senhor Jorge Cartney da Grã-Bretanha. E é Rada que executou para Jarolim, o passo para Janeca. Lá para o lado direito, para Ondra. Janeca. Muito bem, no corte Eurico. Inácio. Carlos Manuel. Levanta a cabeça, vê onde estão os seus companheiros. Muito bem, o passo para João Pinto. Mas chegam tudo nada atrasado e permite o corte de Rada. Carlos Manuel, João Pinto, mal agora. Rada a tornear. Carlos Manuel, muito bem. E a bola a ter pela linha lateral, tocada em última instância pelo defesa de português, João Pinto. A alta de Jaime Magalhães.
Ondra, o passe para Janeca, depois mais para trás, para Rada. De novo Janeca com o esférico. Ouvem-se palmas de sangue aqui no Estádio das Antas. A equipa checa a não progredir. A equipa portuguesa empresta-lhe este estilo de jogo, neste momento, uma vez que está a vencer. Tenta chamar os cheques e parte para o contra-ataque. Jean Pacheco para Diamantino. Diamantino mal agora. E há falta. Muito bem. Jorge Kertnay. A obstrução de Diamantino ao número 7. Aliás, ao número 11, Noflisek. O cruzamento perigoso para a área portuguesa e Lima Pereira muito bem a cortar pela linha lateral. A equipa de Torres terá de ter muita atenção a estas entradas sempre perigosas dos jogadores checos, que não se ensaiam nada para, sempre que de posse esférico ali na zona da verdade, na zona da grande área, disparam de pronto e tentam uma nesga. Nesgas que não tenham surgido na defesa portuguesa. Muito bem, o quarteto defensivo do Futebol Clube do Porto, agora ao serviço da Seleção Nacional. Lança desenrolar-se lá no ataque direito da Checoslováquia. Muito bem, agora Diamantino. Aliás, Inácio a cortar e a atrasar para Bento. Lima Pereira, Jaime Pacheco. Frasco. Para Carlos Manuel, na direita. Carlos Manuel tem estado tanto na esquerda como na direita a auxiliar o ataque português. Agora Saltinho, ali a lutar com dois cheques. E é o lançamento lateral, indica o chão de linha, que é favorável aos cheques. Já executado para o número 4, Fiala. O passe para Janeca, para o lado direito. A equipa checa a recuar muito, não progredir. Parece não ter soluções esta equipa de Más Oposto. Segundo declarações do técnico checo durante estes dias em que a equipa checa esteve a treinar aqui na cidade do Porto, Más Oposto afirmou que a equipa ainda se está a formar. É este o primeiro jogo no grupo de apuramento para o Campeonato do Mundo e, segundo as suas declarações, a equipa atingirá a melhor forma talvez em novembro, daí que, e conforme está a verificar, a equipa não tem encontrado soluções, uma equipa ainda que não tem entrosamento, ao contrário da seleção portuguesa, que apesar destes esporádicos ataques da Checoslováquia, neutraliza muito bem, com muita calma, muita tranquilidade, muita serenidade. É Inácio. Diamantino. Jaime Pacheco. No miolo. Frasco. A equipa portuguesa a trocar a bola. Não tem pressas. A Checoslováquia não corresponde, não vai procurar o esférico. A equipa portuguesa a partir para o ataque agora mal. Um passe em profundidade de Lima Pereira. Não estava lá ninguém. E corta a defesa da Checoslováquia, tratando para Miklosko, que já atirou para a frente para os seus companheiros do ataque. Lima Pereira agora a cortar, sem grandes problemas, já atrasar para o guardião Bento. Quero-vos parecer que a equipa portuguesa terá de tirar partido desta certa apatia da equipa checa e tentar obter o 2-0, que seria já um resultado que dava alguma tranquilidade para os segundos 45 minutos. Agora que estão decorridos 36 desta primeira parte. Inácio mal, entanto, consegue recuperar o passo para Jaime Pacheco muito bem. A equipa portuguesa um pouco indecisa ali na zona do miolo, muitos ressaltos de bola a perder. Esférico de novo na posse dos jogadores portugueses. Frasco. Carlos Manuel. Mal o toque. Seria para Jaime Magalhães. Cortou o número 6, Berger.
jogada. O toque mais para a frente para o número 8 é Jerolim. Jean Pacheco, muito bem. Jean Magalhães. E Diamantino, sem grande necessidade de atrasar para dentro. No entanto, a equipa precisa de repousar em alguns momentos da partida. Foi o caso para neutralizar esta tentativa, este ligeiro pressing da equipa da Checoslováquia. Porque não chega a ser pressing, são apenas tentativas de contra-ataque. Tentativas ténues para chegar até junto de vento. Frasco. Diamantino, recuado, a dar uma volta sobre si próprio. E a equipa portuguesa de novo no ataque. Muito bem, João Pinto. O passe seria para Carlos Manuel. Corta a defesa da Checoslováquia. Está a equipa de mais oposto no ataque. Agora eram quatro elementos no ataque, mas a defesa portuguesa muito bem. Sem necessitar de se empregar a fundo. Foi Eurico para atrasar para dentro. Recordemos que esta equipa da Checoslováquia tem uma média de idades de 25 anos. O jogador mais velho é o número 3 desta partida, Prokas, tem 31 anos. O mais internacional é Vitek, que está no banco, constituindo, por certo, um trunfo para o técnico mais oposto. Vitek tem 40 internacionalizações e tem sido, nos últimos tempos, o motor da equipa. Ele hoje está no banco. E vemos já um jogador português a fazer exercícios de aquecimento quando João Pinto caminha pelo seu flanco direito e o passe seria para Gomes. Mas dizíamos, é um jogador português a fazer exercícios de aquecimento e vai mesmo entrar, é Futre. Futre, o jogador número 15 da Seleção Nacional. E agora uma desatenção da defesa portuguesa, é o golo. É o golo da seleção da Checoslováquia. Aos 39 minutos do jogo, a equipa portuguesa reclama fora de jogo. De facto, não nos apercebemos da irregularidade do lance. Bom, foi daqueles lances em que o futebol é fértil. Uma jogada de contra-ataque e Bento a ser surpreendido com o remate desferido do lado direito. Em força. Substituição portuguesa. Sai Diamantino, entra Futre. É pena, de facto, que a equipa portuguesa tivesse sofrido este gol. No entanto, ainda falta muito para acabar o encontro. Estamos a 5 minutos da primeira parte. É injusto. É injusto, na verdade, este 1-1 verificado neste momento aqui no estado das Antas. E agora uma desatenção novamente para Inácio, a atirar pela linha lateral. Parece-me estar a acontecer que a equipa checa nesta toada monótona em que está a jogar aqui no estado das Antas, está a atordoar a defesa portuguesa, a equipa portuguesa que também tão boa conta de si tem dado ao longo da partida, dando a sensação de estar um pouco perturbada agora. Esperemos que isso não se venha a refletir ao longo dos restantes minutos do jogo. É que se possa alterar este resultado. E a Checoslováquia no ataque é o número 7, Janeca. O corte de Jean Magalhães, auxiliar a sua defesa, a tirar pela linha lateral. Entretanto, saiu Diamantino e entrou Futre, por o jogo do número 15. E talvez venha numa altura boa esta entrada de Futre para a seleção portuguesa. Diamantino terá saído por lesão, uma vez que ele vinha efetuando uma partida regular e ele marcou o golo da seleção e estava a incorporar-se muito bem no ataque português. Terá sido de facto por lesão que Futre entrou para a equipa portuguesa. Futre que poderá ser um trunfo do José Torres, ele que tem uma excelente velocidade, como podem verificar neste lance. Um bom poder de dribbling. E não há falta. Não há falta. Muito bem, Jorge Kertney. Não há falta sobre Futre. Ele tentou tornear o defesa lateral de Jacobek, mas não conseguiu.
lançamento agora de linha lateral que favorece a seleção portuguesa. A seleção que terá que procurar o golo. Um golo que lhe possa dar a vitória neste encontro. E assim proporcionar um bom passo em frente no apuramento para o Mundial. Carlos Manuel Futre, mal agora, no entanto, a beneficiar do ressalto. De novo de posse da bola para Lima Pereira e Eurico. Um jogo muito morno. Um jogo sem grande velocidade. A equipa portuguesa terá, efetivamente, jogar em velocidade. Aliás, demonstrou ao longo de alguns minutos, nos primeiros 15, 20 minutos, demonstrou jogando em velocidade, lançando o esférico para o lado direito, para João Pinto ou Jaime Magalhães. Ou então para o lado esquerdo. Ora, para Diamantino, o Inácio, que se incorporava com várias vezes no ataque português. A equipa terá a jogar, de facto, em velocidade. Não está a fazer agora e está a permitir uma certa subida de rendimento da equipa checa. Interessa-lhe agora este tipo de jogo, um jogo morno. Seria um ótimo resultado para a seleção de Mazapusto, este 1-1, este empate verificado aqui no Estádio das Antas, nesta sua primeira partida do grupo de Portugal, Malta, Alemanha Federal e Suécia. Checos agora a trocarem a bola no meio campo português. É agora o número 5, é errado a incorporar-se no ataque, o toque lateral. E não desapareceu, de facto. Agora não desapareceu. Fora de jogo é um jogador checo. Era Jarolin, que se apresentava do lado esquerdo do seu ataque e se passasse, poderia constituir um perigo para Bento. José Pacheco, Carlos Manuel. O passo para a frente, o corte de Berger. Novo Portugal na posse, espero. Muito bem, Carlos Manuel agora a beneficiar de um toque de calcanhar de Jaime Magalhães. Agora é Gomes e Nicolosco. Bela jogada do ataque português, conforme podem verificar, terá que ter assim em velocidade, em passos em profundidade, a lançar em corrida jogadores de velozes como são Jaime Magalhães e o próprio Gomes a incorporar-se ali no ataque. Desta feita Gomes pretendeu atrasar de calcanhar para um seu companheiro, que seria na ocasião Jaime Pacheco e Jaime Magalhães. No entanto, Nicolosco conseguiu deter. Portugal a criar perigo, mas a não conseguir finalizar com êxito. Apenas uma vez, naquele golo do Diamantino, mas já teve ocasião, por mais duas ou três, para marcar. Isso não aconteceu e permitiu o golo do empate da Checoslováquia. Aos 39 minutos, jogamos que por o número 9, Ondra. Zelensky, recuado, ele tem o número 10 nas costas. Para a esquerda, era o número 6, Berger, mal, Jaime Magalhães, capta Frasco, muito bem para João Pinto. Muito bem, era para Carlos Manuel. A equipa não estava agora, os avançados não estavam no seu lugar. João Pinto estava adiantado e teve que fazer um compasso de espera para fazer o passo, daí que tivesse perdido o esférico. E Jorge Carney, o árbitro britânico, dá por concluídos os primeiros 45 minutos desta partida. Um para Portugal, um para a Checoslováquia. Um resultado que poderá se ajustar àquilo que as duas equipas têm produzido. No entanto, há haver um vencedor. Nesta primeira metade, esse teria de ser a equipa portuguesa, foi a equipa que mais atacou, foi a equipa que mais oportunidade. Estamos já na segunda parte, o jogo prestes a principiar. Não há alterações para além daquela que se verificou aos 40 minutos, a saída de Diamantino lesionado e a entrada de Futre, o jovem Futre, que veio dar uma maior alegria, uma maior segurança ao ataque português. E principiou neste momento esta segunda metade do encontro. A equipa checa, julgamos que não efetuou qualquer substituição, portanto, a mesma equipa da primeira parte. Vamos ver o que nos reserva esta segunda metade. Esperemos que Portugal agora só em velocidade, tal qual substituiu o seu futebol ao longo de cerca de 20 minutos. E o grupo tático agora adotado por José Torres, com Gomes mais adiantado, no entanto, continua a estar muito sozinho. Poderá ser sintoma de que a equipa tem a preocupação de jogar mais para a frente da velocidade. Utilizando os extremos, João Pinto de um lado e Inácio do outro. Temos Carlos Manuel a receber o esférico e a partir para o ataque. Procurar um companheiro sem dar a bola, era para Jantas, que é a porta à frente da Checoslováquia. E a bola vai ser
movimentada fora da área. É para o número 10, Zelensky. O toque lateral para Janeca. Janeca tem Sutre e Inácio Petsky. Está para o número 8, Zeralin. Era o passe para a frente, no entanto, Eurico deixa o Férico ir até dentro. Inácio, Sutre, Inácio novamente. Janeca tem. Janeca, embora o jogador mais adiantado, com a Fonseca. Janeca tem. Jogador livre, livre à frente de Caio Manuel. E Gomes, incrível. Incrível como Gomes falha um gol desse. É verdade, o Férico surgiu ali na frente de Gomes, que teria um remate fraco, permitiu a intervenção de Miklosko. É quem? E é Futre quem escuta com o pé esquerdo. Novo canto, pedido por um defesa da Checoslováquia. Poderia ter surgido, de facto, aos 2 minutos, o 2-1 para Portugal. A equipa não, parece não acreditar nestas jogadas de bola na área. E agora um belo gol, um gol de cabeça de Gomes, que o Nicolas responde também com bola defesa para cima da sua baliza, portanto para além da linha final. Novo canto, Futre, Zé Magalhães, no Futre, vai partir do centro, diretamente para as mãos de Nicolas. De Jacques Beck, Pedro Esférico, Futre agora muito bem na simulação, vai estar na área, vai rematar o centro, não estava lá ninguém, estava Gomes com um adversário na sua frente a não conseguir chegar ao Esférico. Parece de facto que estava no outro estilo de futebol e que foi português, a mais velocidade, explorar as zonas laterais da grande área da equipa checa. Novamente Gomes a criar perigo, estou com o calcanhar, vai Magalhães, entra na área, atira é. Exatamente.
jogador português. E olha, falta. Falta sobre um jogador da equipa das Finas. E trato. Foi tarde. Já levantado. É livre. Vai naturalmente surgir o centro para a baliza de Miklosko. É Inácio. Não é João Pinto, aliás, do lado direito. Inácio da defesa do lado esquerdo. O cruzamento seria para a cabeça de fute. A bola falta para Jaime Pacheco. Muito bem, o passo lateral para Inácio. O cruzamento e a canto. Muito bem, pessoal. Agora a jogar em velocidade. É assim que a equipa do Zé Belstrade atuar para furar ali a muralha defensiva da equipa checa. O canto à maneira curta. Inácio, passo lateral para Jaime Pacheco. Campo Manuel. Vai picar para a área. Exatamente para... Seria para Jaime Magalhães. Cortou a defesa da Checoslováquia. Portugal a insistir. A chamar a si o domínio das operações. Carlos Manuel. O passe era o cruzamento e depois é o canto. Muito bem, Carlos Manuel. Muito bem. A desmarcar. A passe excelente de Jaime Pacheco. Uma dupla que está a atuar muito bem hoje aqui no Estado das Antas. Inácio. Novo centro. Seria para a cabeça de Jaime Magalhães. E é já zero limite que parte para o ataque da equipa checa, muito perigoso. E Lima Pereira, sem pressas, a tirar para centro. É lançamento lateral que favorece a equipa portuguesa. Frasco, pronto para enviar o esférico para o relvado, o senhor faz, Jaime Pacheco. Jaime Pacheco, que este ano está ao serviço da equipa do Sporting. Novo passo para Carlos Manuel. Consegue o salto de bola e agora o passo mal. Mal passo de Carlos Manuel agora. Seria para Gomes. Cortou a defensiva da Checoslováquia. E agora Inácio. Diz Jorge Cartney que o esférico pertence à equipa checa. Jakubek para Trocas. Há ali uma falta. Decorridos 10 minutos nesta segunda metade, Portugal 2, Checoslováquia 1. E até este momento, nesta segunda metade, podemos dizer que a equipa portuguesa está a adotar um sistema mais em velocidade. Esperemos que não caia na monotonia da primeira parte, depois de estar a bater por 1-0. Isso permitiu-lhe o dissabor do 1-1. Jaime Magalhães, corte do número 2, Jakubek. Muito bem, Futre agora a antecipar. A equipa está a ajudar também em antecipação. Muito bem, Jaime Magalhães. Uma primeira finta, vai entrar na área, o passo para Carlos Manuel. E depois Futre a tirar por cima da barra. Belo lance. Carlos Manuel de primeira, o cruzamento e Futre em lance acrobático a tirar por cima da barra. Zelensky, Janeca, corta a equipa portuguesa, Futre e há ali um pé. Há ali um pé de um jogador checo. O árbitro irá marcar o lançamento de linha lateral, exatamente. Inácio, Yurik. Naturalmente para João Pinto. João Pinto para Jaime Magalhães. Jaime Pacheco agora. O passo lateral de Frasco ainda para Jaime Pacheco. Muito bem. Bela jogada. Jaime Pacheco. Está Carlos Manuel. Jaime Pacheco vai atirar. O remate. Defende Miklós. Jogada linda do ataque português. Foi o remate de Jaime Pacheco. Aos 12 minutos desta segunda parte. A equipa portuguesa recupera o esférico. Está... Frasco, o cruzamento e é o canto. Novo canto. Pressing da seleção portuguesa. Um pressing que poderá levar ao 3-1. O que irá acontecer daria alguma tranquilidade à equipa de José Tó. E é Futre quem vai apontar o canto. O cruzamento. Não está lá ninguém.
apenas os defensores da Checoslováquia. Corredor livre à sua frente agora, Inácio. Corte de Eurico. Está ali no meio o louro da seleção checa, é Jarolim. Para Jakubek. Novo para Jarolim. Uma pinta sobre o Futre. Zelensky mal. O passe de Jarolim seria para Zelensky. Frasco, Jaime Pacheco. Novamente Frasco, muito bem para cá, Manuel. Muito bem. Tem o adversário à sua frente. Vai tentar uma pinta. Mas a ofensiva checa já foi composta. Foi longe demais nos dois portos. Carlos Manuel e permitiu que o defesa checo tirasse ali lateral. Já em jogo a bola Inácio para Jaime Magalhães. Era uma bela jogada no centro de Portugal. Continua no ataque. E está do lado direito. Foi o remate de João Pinto. Sem preparação, mas ao lado da baliza de Miglosco. No entanto, terá que ser assim que Portugal terá que jogar, terá que rematar. Terá que pôr à prova o guardião da Checoslováquia, o gigante Miklosko. E é a Checoslováquia a tentar ir para o ataque. Uma Checoslováquia que, de facto, não criou ainda, para além do lance do golo, oportunidade de golo. Bento tem sido um mero espectador nesta partida. E não pôr aquela ligeira desatenção da defesa portuguesa e a Checoslováquia ainda não teria surgido na junta doida de Portugal com o lance de perigo. No entanto, a equipa agora a perder por 2-1 a tentar mudar o rumo dos acontecimentos. Portugal muito calmo, Eurico para Frasco, muito bem para Jaime Magalhães. Novamente para Frasco, passe atrasado muito bem, mas o cruzamento mau. Muito bem, Jorge Carneiro. A falta de João Pinto. Bem, com a bola nas mãos. Para Carlos Manuel e a linha de fundo esférico, mas ela saiu pela linha lateral. 15 minutos de jogo nesta segunda metade de Portugal 2, Checoslováquia 1. Recordemos os golos. Diamantino aos 14 minutos na primeira parte, ainda nesse período, o gol do empate para a Checoslováquia apontado por Ondra. E depois, aos 4 minutos desta segunda metade, Carlos Manuel. Um belo golo, um belo remate para fazer o 2-1. A equipa checa no ataque, há algum perigo, é Zelensky. Tem dois jogadores portugueses na sua frente, não consegue levar a vencida. E é Frasco que parte para o contra-ataque. Portanto, Futre vai atrasar. Espera Bento. Alguns assobios aqui no Estádio das Antas, a equipa não progride, não serviu de lição aqueles primeiros minutos da primeira parte em que Portugal, depois de estar a vencer por 1-0, caiu neste mesmo estilo de jogo, nesta toada monótona e o que permitiu à seleção checa afrontar o gol do empate. A equipa terá de procurar o gol da vitória, terá de procurar o gol de uma vitória tranquila. Dois golos de vantagem seriam um resultado que daria uma certa tranquilidade à equipa portuguesa. E depois então sim, guardar o esférico e esperar que a Checoslováquia o procurasse. É o louro da equipa checa. Agora mal. Quanto a nós, mal o senhor juiz britânico George Kerney a marcar uma falta que não despareceu. É Jarolim do lado esquerdo, toque para o número 11, Novo Pritec.
Uma pinta sobre a defesa portuguesa. Atenção, muito perigo. Novicek vai, entra na área. Pintas excessivas e depois apareceu ali, apareceu no ser João Pinto. Carlos Manuel. A deixar-se ultrapassado no 5 Rada. Carga. Aqui o banco português, Retor e Amélio Carvalho, dirigente operativo. Alguma intranquilidade no banco da Seleção Nacional. 2-1 ainda é curto para as equipas portuguesas. Isso porque, a dentro do equipo, que a equipa checa está agora mais balanceada no ataque. Vendo? Já me fazer. Mal para o número 9, Ombra. A equipa checa agora. A velocidade nos desperta desorientação da equipa portuguesa. O Carlos Manuel vem agora à linha. Ele parece estar lesionado. José Torres dá a sensação de ser um momento próprio para buscar a equipa. Esperemos que a substituição surja. Checoslováquia no ataque. É o número 9 de Ondra. E a bola ir além das 4 linhas. Manuel já parece recomposto. Ele é o jogador mais adiantado da equipa portuguesa, ali lado a lado com o número 3, Troca. Então, o jogador mais velho desta equipa, 31 anos. E é um jogador português que já fazer exercícios de aquecimento, é o sportinguista Virgílio. Virgílio, uma cara nova nesta seleção, juntamente com João do Lunel e também Jaime Magalhães, do Futebol Clube do Porto. É uma tentativa para buscar o meio campo português, o meio campo de facto tem estado nestes minutos últimos, depois do segundo gol português, a não produzir o melhor. Agora um choque entre Gomes e Carlos Manuel, no entanto a bola ainda na posse do grupo português e era João Pinto, corte do número 7, Janeca. Jaime Magalhães, João Pinto. O passo sem nexo para a área. Era para Jaime Pacheco, cortaram o cheque. Zelensky. Para o número 7, Janeca. Geraldine. Carga. Lina Pereira. Mais assobios aqui no estado das Antas. A equipa portuguesa não apostar nas suas qualidades ofensivas. E deixar que o tempo passe, tentando segurar este 2-1, que é um resultado que não é certo, não dá tranquilidade, como não deu ao longo dos primeiros 45 minutos, em que a equipa esteve a vencer por 1-0. Gomes, Fioric. É Inácio, o remate tem jeito de centro, para fora. O número 14, Virgílio, e sai Carlos Manuel, também magoado. Depois, uma bela partida que realizou Carlos Manuel. Recebemos o belo gol que apontou aos 4 minutos da segunda parte. E também, naquele remate, aos 7 minutos, no centavo de Virgílio, Portugal. Virgílio, portanto, numa zona média da equipa portuguesa. Vamos ver. Sem acompanhamento do ataque português, o corte não recupera Jaime Magalhães, o cruzamento e depois é novo canto a acontecer a seleção portuguesa.
Bukowski para Zelensky. Está no ar. Está no primeiro. Inácio Lima Pereira para Trasco. O público pede mais gols à Seleção Nacional. Com razão. Pede mais futebol à Seleção Nacional. Pede, aliás, aquilo que está ao alcance da seleção do José Torres. Inácio. Para Jaime Pacheco. Vai fazer o cruzamento, muito por alto, no entanto está lá Futre. Alguma confusão e vai fazer o remate. Grande remate do Brasil. Belo remate do Brasil. A bola vai ao poste da baliza de Nicolosco. Grande remate. Poderia ter dado 3-1 a Portugal. Brasil praticamente na primeira vez que tocou no esférico. Vamos ver a repetição. A bola vem de defesa de Sérgio Carvalho e depois este potente remate. Vem o para Nicolosco. No entanto, a bola esbarra no poste esquerdo da sua baliza. Há algum azar também para a Seleção Nacional. Novo no ataque, é Jaime Magalhães, 3 contra 2, é o passe, é o passe, verdadeiramente tarde. Estamos agora em contacto também com a RCP1, são imagens aqui do estádio das Antas. Portugal há cerca de um minuto atrás poderia ter marcado aquele que seria o 3-1, num belo golo, num belo remate de Virgílio, que bateu no poste esquerdo da baliza de Nicolosco. Podemos dizer que Portugal tem adotado um sistema, dois sistemas diferenciados ao longo desta sua produção de jogo na segunda parte. A equipa entrou de rompante, marcou o 2-1 logo aos 4 minutos num belo golo de Carlos Manuel. Teve a oportunidade de marcar o terceiro também por Carlos Manuel num belo remate também. Carlos Manuel que saiu aos cerca dos 20 minutos, lesionado também como Diamantino e substituído pelo Virgílio. A equipa em certos períodos desta segunda parte e igualmente àquilo que, teria, que aconteceu ao longo da primeira, procurar chamar os checos ao seu meio campo, a não apostar nas suas qualidades ofensivas. Recordo que a equipa portuguesa criou várias oportunidades de golo e em lances de velocidade, solicitando os extremos, quer João Pinto, quer Inácio, o Futre de um lado, já Magalhães do outro, e a equipa deu a sensação de, em alguns períodos do jogo e nesta segunda parte, não acreditar. E recordemos que foi assim, nesse tipo de jogo monótono, que a Checoslováquia conseguiu 1-1 na primeira parte. É o cruzamento de Futre, não aparece ninguém. Não está ninguém no lado direito do ataque português. No entanto, dá a sensação da equipa crescer nesta parte final da segunda parte. É João Pinto, o cruzamento seria para a cabeça de Gomes, cortou a defesa checa e o remate de Jaime Magalhães a surgir ao lado. E prepara-se a primeira substituição na equipa da Checoslováquia. É o número 16, Nisinek. Nisinek que irá substituir. Irá substituir o número 11, que é Noflitek. Portanto, mais oposto, técnico da equipa checa, a tentar refrescar a equipa e, naturalmente, a apostar no ataque, tentando virar o rumo dos acontecimentos. Recordemos que a equipa checa ainda não tinha feito nenhuma substituição. Agora está a perder por 2-1. Faltam apenas 18 minutos para o jogo terminar. Tudo ainda é possível. Portugal terá de marcar mais um golo para que aguarde com tranquilidade o apito final do Sr. Jorge Cartney, que para já tem efetuado uma boa partida. O lance do golo checo, temos algumas dúvidas. No entanto, depois, quando vimos a repetição aqui nos nossos monitores, não nos apercebemos de facto se foi ou não em fora de jogo. No entanto, foi golo, o árbitro marcou. E agora Portugal é Virgílio, tem apenas um checo a seu lado. O toque para Gomes. Gomes tem ao lado direito o Frasco sozinho. Rodopia. E a bola passa em Jorge Cartney. Jaime Pacheco. Inácio, muito bem. Inácio, nesta partida, a descer e a defender também. Futre
nos seus habituais driblings, puxa o esférico para a linha, perto da linha final, mas a Checoslováquia a cortar lançamento lateral. Recordemos que este resultado 2-1 é um resultado que mantém intactas as aspirações portuguesas quanto à presença no México. Ainda faltam vários jogos. No entanto, depois daquela vitória de Portugal na Suécia por 1-0 com aquele precioso gol de Gomes, e hoje, se vencermos a Checoslováquia, temos o máximo número de pontos em dois jogos. A Checoslováquia é este o primeiro encontro que efetua do grupo. Recordemos, na próxima quarta-feira, a Alemanha Federal, outro dos potenciais favoritos, e por que não, favoritos juntamente com Portugal, ao apuramento, de frente à Suécia. Agora Futre, o passo muito bem para José Magalhães, o remate é o gol, ao lado. Incrível. Incrível este falhanço de José Magalhães. Caminho livre à sua frente, apenas Miklósko entre os postos e o remate a sair alguns centímetros ao lado da baliza de Miklósko. Outra substituição, mais oposto, a apostar de facto no ataque, é Levi, o número 12, que vai substituir, e é o jogador que vemos agora na imagem, é o número, parece-me ser o número 2, o Jakubek. O 2, ou o número 2. Quem saiu na equipa checa foi o número, parece-me ser o número 9, Ondra. Mas daqui a pouco diremos de facto quem saiu. É verdade, é o número 9. A equipa portuguesa de novo no ataque é Gomes, tem a seu lado. Não dá o esférico, vai entrar na área, mas é desfeiteado. Mal agora Gomes. Tinha João Pinto do seu lado direito. Poderia ter dado o esférico, ou então fazer o passo para o lado contrário, onde a corria Jaime Pacheco e também Lima Pereira. Agora, fora de jogo. Fora de jogo ao avançado da Checoslováquia. Podemos dizer que não se tem assistido a um jogo de bom futebol, não. Esporádicos ataques, esporádicas ocasiões de golo, praticamente todas para a banda da equipa portuguesa. No entanto, tem sido um jogo calculista, é um jogo mais efetuado ao meio campo, é um jogo oficial, é um jogo muito importante para ambas as seleções e não querem arriscar. A equipa portuguesa marcou 2 golos, poderia ter marcado 3 ou 4. Isso não aconteceu. A equipa checa tem-se defendido muito bem, veio aqui com um sistema tático não demasiadamente à defesa. A equipa sempre que atacava em massa, em contra-ataque. Mas tem-se assistido, de facto, a períodos muito monótonos de futebol. Entretanto, a equipa portuguesa no ataque é João Pinto, é o passo para Gomes e pode haver houve o corte do checo. Devíamos dizer que poderia haver gol, de facto, Gomes estava em ótima posição para visar a baliza de Miklósko. Tal não aconteceu, é pontapé de canto que favorece a equipa portuguesa. De facto, muito perdulários os avançados portugueses na tarde de hoje. Esperemos que isso não seja fatal. Esperemos que não se repita aquilo que sucedeu ao longo da primeira parte, em que Portugal perdeu também algumas ocasiões e depois a Checoslováquia marcou o gol do empate. Afinal, é lançamento lateral, João Pinto, Jaime Magalhães. Jaime Pacheco, um belo trabalho, mas mantém-se no ataque português. A Lima Pereira não é Frasco. Frasco, Jaime Pacheco para descongestionar muito bem para a direita é João Pinto. João Pinto, Frasco. O trem para João Pinto e há um atraso para Miklósko do defesa lateral esquerdo. A equipa portuguesa agora a atrasar para vento. Sem grande necessidade, no entanto. A equipa aproveita para repousar um pouco, para resfriar o ímpeto checo nestes 13 minutos que faltam para terminar o encontro. Portugal está a vencer por 2-1.
Recordemos os golos, aos 14 minutos por Diamantino, na primeira parte, aos 39 por Ondra, e na segunda parte, aos 4, portanto, aos 49, Carlos Manuel a fazer 2-1 para a equipa portuguesa. Virgílio a fazer falta sobre Zelensky. Livre já marcado. Jarolim para o número 3, Prokes. A equipa checa agora a apostar mais no ataque. A mandar mais oposto, a mandar para a frente mais jogadores. Apenas dois defesas a guardar Gomes. Bento. Doze minutos para o final. Jaime Pacheco de cabeça. Fute, terceira para Gomes. Cortou a defesa checa. Inácio agora batido em antecipação, no entanto, a beneficiar do lançamento. Aqui na imagem, em grande plano, Inácio, defesa lateral esquerdo do Futebol Clube do Porto e da Seleção Nacional. Lançamento para Futre, estrovado na sua ação, falta muito bem Jorge Kertney. Pacheco, Virgílio, muito bem, e toque lateral para João Pinto, do lado direito do ataque português. Jean Pacheco, muito bem, demora muito, Rodopia tem três checos em sua volta, o passe para Frasco, não, mal, tem terreno livre do lado direito, no entanto prefere fazer um slalom. Muito bem, Jorge Kertney, não há falta. Não há falta sobre trás. A equipa agora muito individualista. A equipa checa a tirar partido disso, a vir para o ataque. E é o corte do João Pinto. 10 minutos para o final do encontro. Corte de João Pinto. Já Magalhães, Virgílio para trás, para Eurico. Inácio. Eurico. Jean Pacheco. Novo Eurico. Equipa não progride. Está apenas a vencer por 1-0. Nitidamente a fazer passar o tempo a equipa portuguesa. E agora o cruzamento, muito bem para Inácio. Treino livre à sua frente. Uma primeira pinta. O cruzamento. E aparecia ali do lado direito Jean Magalhães. No entanto, corte do defesa checo. O número 12 é Levy, que entrou nesta segunda parte. E é pontapé de canto. Marcado à maneira curta de Futre para Jean Magalhães, não Futre, Frasco. Futre, ali na quina da área, para trás, Virgílio, não está lá ninguém, o passe seria bom, só que não estava lá ninguém, não estava Inácio, Inácio, Inácio não estava lá, uma vez que tinha um avançado perto de si, ele não poderia descer, porque senão aquela zona ali da defesa portuguesa ficaria desguarnecida. Lima Pereira, João Pinto, perde para o número 8, Janeca. Corte de Lima Pereira.
E é canto que favorece mais uma vez a equipa portuguesa. É Futre para trás. Não, assim não. A equipa portuguesa, assim não. Por vezes terá que procurar nestes minutos finais o 3-1. Pouco falta para terminar o encontro, 6 minutos. A equipa portuguesa a tentar agora manter este resultado. Agora sim, cerca de 5 minutos, damos já mais razão ao selecionador da português, José Torres. A equipa a tentar segurar este 2-1, este magnífico 2-1. Inácio pelo lado esquerdo. Tem Futre perto de si, dá-lhe o esférico. Futre tem alguma dificuldade em segurar o esférico. Portanto, há o corte e é canto. É canto. Jogador checo, número 4, Fiala, a protestar. Mas Jorge quer também marcar o pontapé de canto. Inácio vai executar. Aqui Inácio vai executar. Jogamos que diretamente para a baliza ou não. Aproxima-se Jean Pacheco, corte, o passo curto. Jean Magalhães. Não, a bola vai à mão, ao corpo do jogador checo. É casual. Frasco a não conseguir levar vencida agora sim. E depois a fazer falta. E depois a fazer falta sobre Levi Parfionos. Geralim para o número 2 é Jakubek. A perder depois Nisiek, Jean Pacheco para João Pinto. Falta, diz Cartney. Estamos a 5 minutos do termo do encontro. Portugal, sem dúvida, a justificar, apesar de não ter jogado bem neste embate com a Checoslováquia, a justificar, dizíamos, este 2-1, que lhe abre ainda mais as portas para a qualificação para o México. Jorge Cartney agora a marcar uma falta. Carga sobre Jaime Pacheco. Um livre, de certo modo, perigoso. Aí está em grande plano Jaime Pacheco. O jogador este ano ao serviço da equipa de Alvalade. Três portugueses em redor do esférico. Gomes, Inácio e Futre. Gomes agora vai para a área. Será Futre que vai centrar. Exatamente para a cabeça de Gomes. Não chega lá. Frasco capta a bola dentro da área. Ainda perigo para a baliza da Checoslováquia. O cruzamento de pronto, mas a Checoslováquia é neutralizada. Sem risco. É verdade. O número 2, Jakubek. Sobre Futre. 4 minutos para terminar. O tempo vai passando, Portugal vai ganhando. E Portugal vai somando, se justificar este resultado, mais 2 pontos no grupo de apuramento para o Mundial. Frasco agora a perder-se sem excessos, mas Cartney a marcar uma falta. É Frasco a tomar balanço, também Virgílio, é Virgílio que atira diretamente para a baliza, é ao lado. O público começa a abandonar o Estádio das Antas, público que não ocorreu em massa de molde encher este belo anfiteatro do Futebol Clube do Porto, talvez pelo preço um pouco elevado dos bilhetes. E também, talvez, devido ao belo dia de sol, de praia e de campo que hoje se verificou. Bento agora com a bola na sua área. Lima Pereira, nitidamente a equipa portuguesa a fazer passar o tempo e muito bem, já que faltam pouco mais de 2 minutos para terminar o encontro. Bento tem perto de si o número 7, Janeca. Janeca que tem sido o motor desta equipa da Checoslováquia. Bento a recolher o passo de Inácio e a mandar para a frente.
Recordemos que Portugal ainda vai jogar este ano, de 84, uma partida correspondente a este grupo de apuramento para o Mundial. Será a 14 de novembro, em Portugal, frente à Suécia. Suécia é quem venceu por 1-0. Todos estamos lembrados, em jogo que a RTP transmitiu diretamente. Esta é a Checoslováquia, que está aqui hoje a perder com Portugal. E no ataque, vamos ver, a bola para a área. E vai morrer nas mãos de vento. Mas dizíamos, a Checoslováquia tem o seu jogo, o seu segundo jogo deste grupo. No dia 31 deste mês de outubro, será contra a frágil, teoricamente, claro, a equipa menos favorita desta fase, deste grupo, que é Malta. Na próxima quarta-feira jogam. E agora um lance de muito perigo. Portugal, de certo modo, a facilitar, e agora um remate de cabeça que poderia ter surpreendido o vento. Falta um minuto para terminar. Dizíamos que na próxima quarta-feira a Alemanha Federal jogará com a Suécia. Estamos quase no final desta partida. Os nossos telespectadores estão a presenciar estes minutos finais da partida, em que Portugal vence por 2-1. Quero-vos parecer que o resultado está certo. A equipa checa ainda a tentar, com pontapés cumpridos, atenção, e termina o jogo.